aqui nós temos aula 5, física 2C, dados nominais de aparelhos elétricos, tá? Seguindo a linha 2C da nossa apostila. Bom, então o que seria esses dados nominais, né? As condições de funcionamento desses aparelhos elétricos. Então, os dados nominais, eles se dizem respeito a qual DDP deve ser ligado o aparelho, qual a voltagem que ele deve ser ligado e qual a potência que irá dissipar desse aparelho, tá? Por exemplo, se eu tenho um aquecedor, pessoal, é muito importante que ele tenha uma potência dissipada elevada. Por que é importante que ele tenha uma potência dissipada elevada, pessoal? Vamos lá relembrar o conceito de potência dissipada. Potência dissipada é aquela submetida ao efeito Joule, ou seja, aquela quantidade de calor que o resistor transmite para os seus arredores a cada segundo e transforma a energia elétrica em térmica, né? Então, se eu tenho uma potência dissipada elevada, quer dizer que eu vou transformar muito a minha energia elétrica em térmica. E no aquecedor, que tem como objetivo aquecer, né, obviamente, quanto mais potência dissipada eu tiver, melhor. Então, dados nominais aqui estão referidos com diferença de potencial, onde eu devo ligar, e a potência dissipada, que eu coloquei um esquema, tá, de tensão nominal aqui, 220, e uma potência nominal, então, de 6.543 watts, tá? Então, esse aquecedor deveria ser ligado a essa tensão, e ligada a essa tensão, ele vai dissipar 6.546 watts. Bom, pessoal, aqui nós temos as diferenças de tensão de fonte e a tensão nominal, tá? Tensão nominal, novamente, é aquela tensão que eu visualizo lá no meu aparelho elétrico, tá? Por exemplo, meu secador tem 110 volts ou 220, né? Geralmente 110, 220. Então, a tensão nominal é isso. Tensão da fonte é a minha tomada, se a minha tomada é 110 ou 120. Então, numa tensão da fonte igual à tensão nominal, quando o meu secador tem 110 e minha tomada também, ou meu secador tem 220 e minha tomada também, é uma condição normal de funcionamento dos aparelhos para que elas funcionem sem risco de queimar e com potência de funcionamento igual à nominal, pessoal. Então, ali não vai ter problema nenhum com o aparelho, eu posso utilizar ali tranquilamente. Quando a minha tensão de fonte ela é menor que a tensão nominal, pessoal, o que que acontece? A minha tensão nominal, então, por exemplo, digamos que o meu secador tenha 220 watts, certo? E minha tomada tenha 110. Nessa condição, o aparelho ele funciona sem o risco de queimar, porém a potência dele de funcionamento é menor, tá? Ela é bem menor que a potência nominal. É o exemplo de eu colocar o meu secador 220 numa tomada 110. Ele não terá aquela potência que ele tem normalmente se eu teria se eu tivesse colocado ele numa tensão de fonte igual à tensão nominal. Uma lâmpada, se eu coloco uma lâmpada 220 numa tomada 110, a minha lâmpada vai ter esse brilho reduzido e assim sucessivamente, certo? O aparelho funciona, entretanto a potência é diminuída. Quando a minha tensão de fonte é maior que a minha tensão nominal, pessoal, então eu tenho uma tensão nominal de 110, certo? E eu tenho uma tomada de 220. Nessa condição, o aparelho ele vai funcionar forçado, tá correndo sério risco de queimar. Então, no caso dos resistores, eles se superaquecem e podem sofrer fusão, ou seja, eles derretem, né? Então, aí sofre a fusão. E então, potência de funcionamento é maior que a nominal, certo? Então, se eu colocar meu aparelho 210 numa tomada 120, provavelmente meu aparelho vai queimar, tá? Meu resistor vai sofrer fusão. Bom, então, pessoal, nos componentes elétricos, então, nós temos vários componentes dentro de um circuito, né? Então, um deles é a chave,
que ela tem finalidade de permitir ou não a passagem de corrente elétrica num determinado fio condutor, tá? Geralmente representado pela letra K, tá? Então, num circuito, quando eu tenho a letra K, então quer dizer que eu tenho uma chave ali. Com a chave fechada, pessoal, então ela permite a passagem de corrente elétrica. Veja, fiozinho ali, ele está fechando o circuito, aí eu consigo que a minha lâmpada fique acesa. Quando a minha chave está aberta, ela não permite a passagem de corrente elétrica. Minha lâmpada não acende. Outro componente de um circuito é um fusível, que é um sistema de segurança, né? Ele tem a função de interromper a passagem de corrente elétrica no fio, quando ultrapassa um determinado limite permitido pelo fusível, tá? Sua representação é essa aqui que eu coloquei, que também é tirada da apostila, tá? Então, fusível ele vai ter um determinado limite. A partir desse limite, pode então interromper a passagem de corrente. Geralmente o fusível, pessoal, ele é feito de duas maneiras, tá? Com fio de chumbo ou com disjuntor. Quando eu tenho um fio de chumbo, esse fio vai se aquecer e ele vai se fundir e daí interrompe a passagem de corrente elétrica, certo? Então, quando eu tenho um fusível de chumbo, acontece isso. Aí você precisa trocar o fusível, né, e tudo mais para que o seu sistema volte a funcionar. Agora, com o disjuntor, pessoal, ele funciona tanto como uma chave como um fusível, tá? Se a corrente elétrica ultrapassa o limite desse disjuntor, esse vai desligar automaticamente e basta ligá-lo novamente para que volte a funcionar. Então, hoje nós utilizamos muito o disjuntor por ter as seguintes vantagens. Quando queimado, o fusível, o de chumbo, por exemplo, ele precisa ser substituído. E o disjuntor não, ele apenas precisa ser ligado, já que quando ultrapassa esse limite, ele somente desliga. E também o fusível, né, de chumbo, eu preciso trocar esse fusível e há um risco de choque. E nesse caso, um disjuntor, não, né? Só preciso ligá-lo mesmo. Então, essa é a vantagem de se utilizar um disjuntor no nosso dia a dia. E mais um componente, nós temos o reostato, certo? Que é um resistor que possui uma resistência elétrica variável em função da mudança de posição do cursor ali. A gente tem um cursor e a gente pode estar alterando as posições, tá? Quando a gente altera a posição do cursor, podemos alterar também a resistência que efetivamente funciona no circuito. E, consequentemente, a gente consegue alterar a corrente elétrica, tá? O reostato ele pode ser utilizado para controlar brilho de abajur, rotação de ventilador, intensidade sonora de um rádio, tá? Porque quando a gente vai deslocando esse nosso cursor, fazendo essa nossa variação, nós conseguimos então fazer com que altere, tá? Quando altero a corrente elétrica, eu posso ter essa alteração de brilho, essa alteração de rotação e tudo mais. Bom, pessoal, então vamos para os exercícios, tá? Uma pessoa tem um ferro elétrico antigo cujas especificações, os valores nominais são 110 volts e 1000 watts. Na cidade onde ela mora, a distribuidora de eletricidade mudou o valor da tensão fornecida para 127. Avalie qual a potência elétrica dissipada por esse ferro elétrico nessa nova tensão. Pessoal, esse é o exercício 18 da apostila, certo? Podem acompanhar por lá. Então, pessoal, primeira coisa que a gente tem que fazer: calcular a resistência desse nosso resistor, certo? Calcular a resistência desse ferro elétrico. E calcular qual será a nova potência, porque ele tem uma potência, certo? Quando ele está, então, com 110 volts. Entretanto, quando houve essa mudança da distribuidora, passou para 127. Então, aqui eu tenho P igual ao quadrado sobre R, tá? Nós vimos isso nas últimas aulas. Potência aqui, nesse caso, 1000 watts.
110 volts aqui, minha DDP. E o meu R, então, a resistência, vai ser de 12,1. Lembrando, ferro elétrico tem essa resistência. Bom, para então a nova potência, com essa nova tensão, a gente tem a tensão de 127 ao quadrado dividido pelo resistor, que é o mesmo. Então, a gente tem essa nova tensão aqui, ó, 1.333,97 watts, tá, pessoal? Eu coloquei aqui 1,33 kilowatts, tá? Quilo vem de 1.000, se você dividir, então fica kilowatts, certo, pessoal? Essa é a letra A. Então, a potência dissipada por esse ferro elétrico para essa nova tensão é de 1.333. Pessoal, vejam, eu aumentei a minha voltagem, certo? E eu aumentei a minha potência dissipada. Logo, para o meu ferro, isso vai ser uma coisa boa, já que o meu ferro ele está ali trabalhando com efeito Joule, certo? E a B, né? Se a pessoa utiliza o ferro elétrico durante 1 hora por dia em média, calcule o acréscimo por essa mudança causou no custo mensal de energia elétrica, sabendo que o quilowatt-hora custa 0,15. Bom, pessoal, então vamos calcular quanto que dá meu quilowatt-hora, certo? Quantos quilowatt-horas eu tenho? Pessoal, então a energia aqui vai ser potência vezes delta P. Delta T. Essa potência, esse tempo aqui, pessoal, é a potência inicial. Vamos voltar lá. Potência inicial é de 1.000 watts ou 1 kW. Lembrando que para chegar na minha unidade de kW é só dividir por 1.000. Então, 1.000 watts dividido por 1.000, fico com 1 kWh. Vezes 30, pessoal, porque aqui nós vamos utilizar como sendo os 30 dias, já que ele usa 1 hora por dia, um mês tem aproximadamente 30 dias, então seria 30 horas, tá? Então, potência vezes hora, 30 kWh. Se eu multiplicar, então, isso, pessoal, pelo meu 0,15, já que cada kWh é 0,15, e eu tenho 30 kWh, então, eu vou gastar ali 4,50. Certo? Bom, no segundo caso, então, pessoal, eu posso calcular também a potência de quilowatt-horas para minha nova potência, tá? Na minha nova potência, então, eu vou ter 1,33, tá? Não mais um, vezes 30, novamente 30 dias. Então, eu gasto 39,9 kWh, tá? Isso aqui, pessoal, eu gastava com a minha potência de 1.000. Minha potência não, a minha DDP de 110 volts. Então, quando a minha DDP era de 110 volts, eu gastava 30 kWh. Agora que a minha DDP é de 127, eu gasto 39,9, tá? Então, como eu quero calcular o acréscimo, pessoal, eu vou fazer a diferença de quilowatt-hora que eu vou ter. Antigamente, então, eu tinha 30 e agora eu tenho 39,9, dando uma diferença de 9,9 kWh. Tá? Voltando então para a minha equação, eu sei que 1 kWh é 0,5 centavos, certo? Então, a minha diferença é de 9,9, eu multiplico pelo valor do quilowatt-hora, então eu vou ter uma diferença na minha conta de energia elétrica de 1,50. Tá? Para eu ter uma potência muito maior, eu vou gastar apenas 1,50 a mais do que eu gastaria na minha potência, na minha DDP de 110 volts. Certo, pessoal? Então, esse é o exercício que eu passei como exemplo para vocês, tá?
façam os exercícios da apostila e a gente se vê nas aulas de apoio, certo? Até mais!